Boa noite a todos. Boa noite. Hoje, 20 de setembro de 2016, estamos reunidos para estudar a obra Obreiros da Vida Eterna. Nós já estamos no capítulo 9, Louvor e Gratidão, e nós devemos finalizar esse capítulo hoje. A nossa querida irmã Maria Luísa é a nossa continuista, né? Bom, nós estamos nesse momento numa reunião mediúnica no plano espiritual, onde está Zenóbia, Gotuso, né, André, e a clarividente Luciana, e mais a mãe de Gotuso, que veio para conversar com ele, pediu autorização da Zenóbia para conversar com o Gotuso, né? E deu uma série de explicações para ele, o conclamou a realmente trabalhar mais, perguntou se ele não queria crescer, né? Ele estava fazendo um trabalho bonito, estava trabalhando, mas estava acomodado. Então ela dá, vamos dizer assim, uma sacudida nele para ele realmente, né, crescer, né? Fala que ele tem que perdoar a esposa, a Marília, e a Marília é levada lá em desdobramento, ela está ainda encarnada, então durante o sono ela é levada. E ela vê o Gotuso, conversa com ele, e a Letícia, então, a mãe dele, diz: escuta, você estava tão aflito para falar comigo, para me abraçar, por que você não abraça a Marília? Ela também é digna de receber o seu abraço. Né? Então ele a abraça, conversa com ela, e nós estamos exatamente nesse parágrafo. Vocês sabem do amor que ele devota por Marília, né? Esse amor adoeceu. Se diz que o ódio é o amor adoecido. Esse amor adoeceu, porque Marília prometeu, aí fica a dica, não promete. A saída é futuro a Deus pertence. Então, em verdade, ele está muito magoado com Marília. Muito. E a mãe, mãe é mãe. A mãe só faltou pegar na orelha dele e dizer: tu presta atenção, menino, no que tu está fazendo. Uhum. Você não me abraçou? Abraça ela também. Uhum. Afinal de contas, ela é mãe dos seus filhos. E mais, ela vai ser a futura avó dele. Que ele vai reencarnar. Por isso a aproximação. Né? E ela vai ser a avó dele. E o primo, né, que ele está com tanta raiva, que é o marido da Marília, vai ser o avô, logicamente. E aí, como disse a nossa irmã Maria Luísa, ele está programando. Toda essa aproximação é para programar a reencarnação. Isso. E nós falamos de forma muito firme a semana passada. Todo inimigo que tu arrumares, que nós arrumarmos, esse inimigo vai morar onde? Dentro da tua casa. Dentro de casa. Pessoa pisou no teu carro, tu diz: vá com Deus, meu. Não tem problema. Não, nem se preocupe, já até passou, não tem problema nenhum. Vai, porque não é entre você e eu, é entre eu e Deus. A mesma coisa é entre você e Deus. Então, sacode assim, deixa a dorzinha passar, segue em frente. O que nós temos que aprender sempre é ressignificar a nossa vida. Ressignificar os nossos sentimentos. Ressignificar as nossas provações. As dores, as provações, ela tem a intensidade que eu coloco nela. Às vezes, quando nós vamos contar a nossa história, quando desencarnamos e chegamos no mundo espiritual, que já temos a consciência que somos espírito, aí os amigos espirituais dizem: me conte a sua história. Foi o caso que nós vivemos. Quando a criatura começa a contar, ela mesma vai percebendo o quanto tudo aquilo era pequeno. E que, em verdade, ela fez um enxame enorme em algo que poderia ter sido resolvido da melhor forma possível, sem fazer enxame. Você sofreu tudo isso por causa disso aqui, meu filho? Poxa, o que é isso? E aí a gente começa a realmente ficar mais adulto. A começar a pensar como gente grande e a cultuar coisas de gente grande. Não mais nos predispor, mas tá brincando com um brinquedinho qualquer. Então vamos lá então. Afagando a fronte do filho, que também chorava sob forte emoção, Letícia rogava-lhe: diga-lhe, meu filho, quanto a amamos. Tranquilize-se, tranquilize-se.
a alma sensível e afetuosa. Tal como uma criança vencida, nosso irmão assegurou: Marília, nunca resgatarei minha dívida para com seu devotamento. Regresse confiante, enquanto preparo minha própria volta. Brevemente, com o auxílio de Deus e de nossa abençoada mãe, estaremos de novo reunidos na terra. Peça energias para mim em suas orações de serva incompreendida. Está você em vias de terminar a dolorosa prova de resgate, ao passo que vou recomeçá-la. Sou eu, portanto, agora quem suplica o auxílio e proteção. Espere-me, não desfaleça. Aprenderemos a refundir sentimentos, purificar laços afetivos, santificar impulsos e, sobretudo, abençoaremos quem nos feriu aparentemente, amparando o suposto inimigo a fim de que nos convertamos em sinceros irmãos um dos outros. Vê como ele deu uma evoluída, né? Porque, em verdade, esse conhecimento ele já o tinha. Ele dava conselhos e atendia espíritos em situações bem complicadas. Então, ele tinha toda a informação. A encrenca dele era fazer isso com ele mesmo. Colocar o que ele ensinava, o que ele pregava, na sua vida particular. Então, é por isso que o André se espantou. Disse: poxa vida, mas você faz um trabalho tão bonito, atende tantos espíritos, por que que você não consegue ir em colônias e se refazer? Por que que você, quando vai se refazer, fica realmente aqui na crosta terrestre? E aí ele conta por causa dessa encrenca dele aqui. Então, em verdade, ele já tinha todo o conhecimento, ensinava para todo mundo, mas carregava uma corrente pesada, que era a necessidade de perdoar a sua digníssima ex-esposa. Ele ajudava, auxiliava na reencarnação de espíritos renitentes, né, tudo isso, e ele mesmo precisava, né? Que tinham que exercitar, inclusive, o perdão. O perdão. Porque vocês lembram, ele levou o André Luiz para visitar, como se fosse uma sala onde tinha os mapas para a formação dos novos corpos. Ambos choravam enternecedoramente. Ele está fazendo um diálogo aqui com a esposa. A esposa morreu? Não. Ela está em estado de quê? Desdobramento. Desdobrado. Estado de sono. E vai acordar, não vai lembrar de nada. Mas ela pode ficar só porque ela vaga impressão. O que vai acontecer é que quando ela se deparar com o netinho, quando nascer, ela vai sentir um amor, algo tão terno, mas não vai saber explicar o que é. Normalmente, sonhos que acontecem, diálogos com espíritos, nós não lembramos. Porque a máquina cerebral não participou desse diálogo. E quando o espírito retorna à máquina, a máquina cerebral, nós vamos estudar isso aqui, ela não tem capacidade de decodificar o que o espírito falou. Porque espírito não fala língua. Isso é coisa do corpo. É pensamentos. Aí a criatura carrega uma intuição e às vezes ela transforma tudo isso numa imagem, num sonho meio assim, que ela não consegue, dificilmente consegue lembrar. Por quê? Porque o corpo exerce sobre nós muita influência. Entendeu? Então, às vezes o que pode acontecer, de repente acontece algo contigo e é como se algo aqui dentro já tivesse te preparado para aquilo. Tu diz: olha, gente, apesar de tudo isso, eu estou me sentindo forte. Você foi preparado. Você não lembra, foi uma surpresa o que aconteceu. Mas no teu íntimo, você já havia sido preparado no mundo espiritual para aquela dor que tu ia passar. Entendeu? Mas lembrar. Chico Xavier não tem em cada canto da rua. Entendemos? Em seguida, Letícia. Quem é Letícia? A mãe dele. Letícia restituiu a nora aos braços amigos da orientadora, que a reconduziu de volta ao corpo físico, no mesmo silêncio dentro do qual se mantivera até então. Porque lembra que ela começou, a nora começou a ficar com vontade de ficar no mundo espiritual, ela não queria mais voltar. Se sentiu tão feliz na presença do antigo fofo dela, que ela queria ficar por ali mesmo. Você: não pode, vamos.
A ex-genitora, é aqui? É. A ex-genitora de Gotuso, sua mãe, recomendou-lhe que retomasse o primitivo lugar e, recompondo o ambiente, solicitou o concurso de Zenóbia para a futura realização filial. Faz tanto tempo que a Zenóbia não fala. Quem é a Zenóbia? É a diretora da casa transitória. Muito bem, crianças. Titia ficou feliz, nota 10. A diretora da casa, rememorando talvez o esforço que levara a efeito naquela mesma noite, porque lembra da experiência dela? Isso, com o Domênico. Com o Domênico? O antigo, lembra que era o padre? Uhum. Que se tornou padre porque na juventude ela não pôde casar com ele. Uhum. E ele achou que ela não casou porque não quis. Não, não casou porque ela foi prometida a um outro homem. Então ele se revoltou. Vocês lembram a perversidade que isso. ele fez? Uhum. Vocês lembram? Nossa. Ela também, né? Isso tudo é uma noite só. O esforço que levara a efeito naquela mesma noite, em benefício de um coração que lhe era particularmente amado, acusava funda emoção. Gotuso conta nesta instituição com amigos que lhe são infinitamente reconhecidos. Falou Zenóbia, sensibilizada. É companheiro a quem devemos muito. Realizaremos de bom grado tudo quanto esteja ao nosso alcance para que a experiência nova lhe seja portadora de luzes e bênçãos. A felicidade dele em outro setor, minha irmã, será igualmente a felicidade desta casa. Segui-lo-emos na recapitulação terrestre, atenciosos e vigilantes, não por obséquio, mas em obediência ao preito de gratidão de que somos devedores pelos vários anos em que cooperou conosco, devotada e assiduamente. Então ela informa aqui que ele vai reencarnar, mas esse grupo, essa instituição estará junto com ele, acompanhando a mesma situação do livro Memória de um Suicida. Isso. Todos os suicidas que foram amparados no Hospital Maria de Nazaré são acompanhados na sua reencarnação e durante a sua reencarnação pelos trabalhadores do Hospital Maria de Nazaré. Uhum. Livros psicografados em épocas diferentes, os médios não se reuniram para contar esses detalhes e aqui nós vamos vendo essa semelhança do mundo espiritual. Isso. Então, nós também temos grupos de espíritos que nos acompanham, que nos auxiliam. Nós viemos de uma instituição, de um grupo, de um nível. E tem trabalhadores lá que se preocupam com cada um de nós nos atuando. E o mais interessante quando a gente estuda a reencarnação é ver o trabalho que dá para reencarnar. E nós chegamos aqui, começamos a brincar de rodinha com 70, 80 anos. Esse grupo aqui, né, vocês, que Zenóbia fala, vai continuar zelando devido à amizade que constituíram, né? Porque ele já era um trabalhador lá, né? Então esse grupo vai acompanhá-lo, como você diz, por isso que é bom agarrear amigos, né? Arrume amigos. Né? Porque eles vão ajudá-lo nessa nova encarnação dele. Com certeza. E mesmo os enfermos, os adoecidos, que foi programada a reencarnação lá, eles também serão acompanhados. É um investimento muito alto de Deus. Eu às vezes paro para pensar, digo, puxa vida, quantos irmãos meus, menores, tiveram que morrer para que meu corpo físico ficasse vivo? Sim, porque são meus irmãos menores, o frango, o boi. São meus irmãos menores em processo de evolução. E eu preciso ainda me alimentar de carne. Então, ou seja, para manter o corpo vivo. Aí a pergunta que não quer calar. Manter o corpo vivo para quê? Às vezes o pai fica bravo quando coloca o filho numa escola, que ele faz um investimento, chega a final do ano, o menino diz, eu não passei não. Dá uma raiva no pai. Puxa vida, olha a quantidade de dinheiro que foi jogado fora. Imagina o investimento de Deus para conosco. E é realmente. Então, acho que nos falta realmente essa maturidade de dizer assim, olha, eu nasci, o investimento é enorme, tem um propósito enorme que todos nós sabemos, que é eu me tornar uma pessoa melhor.
O objetivo realmente da minha reencarnação é eu me tornar uma pessoa melhor. Eu me tornar uma pessoa melhor. Eu não vim para cá para amontoar dinheiro. Eu não vim para cá para brincar de título. Eu não vim para cá para brincar de Romeu e Julieta. Eu não vim para cá para brincar de casinha. Nosso objetivo é muito maior que isso. Isso são consequências. Se tiver bem, se não tiver, eu não vou morrer por causa disso. Isso não pode ser o centro da minha vida. O objetivo da minha vida. Meu objetivo deveria ser realmente o meu aperfeiçoamento moral. Porque esse eu levo. O resto tudo fica. Até o Romeu e até a Julieta. Então, falta um pouco essa matéria. Às vezes tem gente que passa uma encarnação inteira procurando um grande amor. Eu fico olhando e digo, aham. Gente, o que, que é isso? Seja um grande amor. Tem gente que passa décadas e décadas estudando, enfiando o nariz para quê? Para passar no concurso. Se conseguisse direcionar essa mesma força para se tornar um ser humano melhor, já teria valido a pena. Então, quando nós queremos fazer esforço, a gente sabe fazer. A gente fica acordado, lúcido, quando nos interessa. Mas quando nós não temos interesse, a gente dá conta. Aí a gente diz, ah, esqueci. Não é que te esqueceu, é porque faltou interesse da nossa parte. Buscai primeiro as coisas do céu, os demais será te dado por acréscimo. Uma pessoa moralizada, ela estuda, minha filha. Ela se torna, ela quer ser um profissional não por causa do título. Então nós não estamos criticando. Você está entendendo agora? Não é o título, é o poder fazer para melhor servir. Quem de nós carrega essa consciência? A gente quer o título por uma autoafirmação e normalmente para poder ter bastante dinheiro. Dificilmente nós buscamos, nós criticamos os nossos irmãos políticos que se predispõem a adentrar na política para ganhar dinheiro, e nós também. Nós vamos para a nossa profissão quase sempre, não é para servir uma sociedade. E a gente ainda faz isso. Qual é a profissão que dá mais dinheiro? E que trabalha menos? 6 horas passar no concurso. Por que eu quero passar no curso? Para trabalhar só 6 horas por dia. E detalhe, não é para você ser útil as outras horas, é só para você ficar na academia o dia todinho. O que está no primeiro ponto realmente da lista é a minha reforma moral. É por isso, eu li essa semana pedindo mesmo, tem hora seguinte de Senhor, nos acorde que o negócio está apertando. Ver uma lição que me respondeu tudo o que eu queria. E no final ele dizia, as tuas decisões não vão agradar a ninguém. Irão te chamar até de louco. Entendeu? Porque não dá para servir a dois senhores. Fechei o livro e entendi. Paulo foi chamado de louco. Ele abriu mão de um título, abriu mão do maior cargo em Jerusalém, de todas as pompas, porque ele decidiu ser o trabalhador do Cristo e o maior divulgador do Evangelho. E foi rotulado de louco por todos. Entendeu? Então, nós não temos ainda esse fôlego de Paulo, mas deveríamos já começar a parar para pensar na orientação do nosso Senhor Jesus quando ele diz, buscai primeiro as coisas do céu. A nossa educação doméstica não é para buscar as coisas do céu. A nossa educação doméstica é para buscar o título. Todo investimento que nós, os pais, realizamos é para o filho buscar o título. Não temos o hábito de fazer evangelho no lar, não temos o hábito de vamos conversar com Jesus. Não temos, não carregamos. Você vê o sofrimento da mãe de André Luiz no mundo espiritual. E ela disse, eu falhei. Na tua educação eu falhei. E ela sofrendo, porque estava numa situação, passou 8 anos no bravo, se debatendo na própria consciência. Ainda tendo que ouvir suicida, suicida. E a mãe sofrendo junto. E ela disse, puxa, eu deveria ter apertado um pouco mais. Letícia agradeceu e partiu, deixando-nos preciosos eflúvios de paz e encantamento. Quem é Letícia? A mãe do Godu. Ela está materializada? Ela está se comunicando através da Luciana. Luciana, que é a médica. Porque eles não conseguiram enxergar a Letícia. Por causa deles, não. Por causa do espaço que eles estão. Tamanha densidade daquele local.
Outro iluminado mentor da organização socorrista, gostou do iluminado? Identificado por Luciana, então reintegrada na própria personalidade, ditou-nos por ela algumas palavras elevadas e santas de estímulo, endereçando-nos copiosa chuva de raios luminosos por intermédio da tela das bênçãos, recomendando a Zenóbia que encerrasse os serviços da prece na paz do Senhor. A diretora pronunciou a enternecida oração de reconhecimento e júbilo, encerrando a tarefa. Não é uma tarefa que teve benefícios? O mínimo no final é elevar o pensamento e agradecer a Jesus pelas bênçãos do Senhor. Abraçando-nos, esclarecidos e satisfeitos pelo êxito da hora, vimos que a irmã Zenóbia encaminhou-se para Gotuso, enlaçando-o maternalmente. Ó, minha venerável irmã, disse ele enternecido, como é grande o prêmio da misericórdia divina. Não mereço tanto. Auxilie-me a agradecer a Deus. Regozijemo-nos, Gotuso, respondeu a interlocutora, e louvemos o Pai, que tanto nos engrandece o esforço obscuro e pequenino. O agraciado de hoje não foi apenas você. Também eu aumentei de muito meus grandes débitos para com o Altíssimo. De voz quase embargada pela emoção, Zenóbia concluiu: também eu recebi divina concessão nesta grande noite. Muitas lições? Inúmeras. Que capítulo longo, hein, meus irmãos? Lindíssimo. Qual foi, assim, o tema central desse capítulo? O tema central desse capítulo? O resgate, né? O resgate tanto do padre e agora também de Gotuso, né? Que vão para a próxima reencarnação, né? Onde a gente vê o amor da mãe, que nos dois casos foi necessário para que eles pudessem, vamos dizer assim, o endurecimento ainda que estava o coração deles, para eles se abrirem e permitirem, né? Que os mentores espirituais pudessem auxiliá-los para eles reencarnarem novamente, tendo essa nova oportunidade de resgatar, né, esse problema deles. Acho que a lição maior aí, Conceição, nesse capítulo, é, além do agradecimento, é realmente o perdão, a lição do perdão, né, que foi ensinada a todos dois, tanto ao Domênico, né, como ao Gotuso, né? Porque o Domênico praticou aquela série de crimes, mas a mãe dele, né, diz: não, meu filho, você para mim continua sendo aquela criança, meu filho. Não quero saber, não sei se você foi um criminoso. Para mim, você é o meu filho querido. Né? Então, aprende a perdoar, levanta, sai daí, né, cresce. Então, o perdão, né, acima de tudo, o perdão, o amor dessas mães, resgatando esses filhos e ensinando a eles o perdão. O perdão. E ele estava, o Domênio estava numa situação bem complicada. Muito, né? Complicado. Muito, um ambiente muito, muito desagradável mesmo. Ele não estava nem no vale, estava para lá do vale. Estava, né, num covil mesmo, né? Quase que numa caverna, num lugar muito ruim. É, mas vocês lembram o que ele fez? É. O que que ele fez? Quem lembra? Foram vários casos. Alguém lembra um? Hã? Ele enganou o pai. Bom, pai disse que ia ter uma família. Vai lá. Primeiro ele... Primeiro ele matou... Só um pouquinho. A Ana falou assim. É, isso tudo por conta de uma... desilusão. De uma desilusão. Um mal entendido. É, um mal entendido. A pergunta é, é aquilo que eu costumo dizer às vezes assim, sabe? Eu carrego uma encrenca dentro de mim. Tá? Eu carrego uma encrenca dentro de mim. A vida vai me levar a uma situação
que vai fazer com que toque novamente nessa encrenca. Uhum. Então, ele foi conduzido a uma situação que ele não pôde viver o seu grande amor, brincando de Romeu e Julieta ainda. Ele não pôde viver, porque ele queria que Zenobia ficasse com ele. Ele disse também, eu não casei com Zenobia, não caso mais com ninguém, decidiu ser padre. Só que ele, obviamente, não teve a conduta de um sacerdote. Então, a pergunta é, a responsabilidade, o inimigo, quem mais o prejudicou? Foi Zenobia ou foi ele? Ele mesmo. Então, a atitude de Zenobia, a situação que ele passou, só fez abrir a tampa da lata do lixo que ele tinha. Porque se fosse uma pessoa já estruturada, teria recebido esse não da vida e teria conduzido a vida dele de uma outra forma. Porque é maturidade emocional eu aprender a receber não. Como aconteceu com ela, porque ela também sofreu. E detalhe, ela foi obrigada a casar com quem não queria. Com um viúvo com um monte de filho. Né? Com um viúvo já acompanhado com seus agregados todinhos. E ela soube se resignar a essa situação. E conseguiu até evoluir. Ele não. Ficou de mal com a lei e se tornou o inimigo de todas as mulheres. E dele mesmo. Você está entendendo? Então, nós temos que parar com esse vício de dizer eu estou assim por causa de fulano. Uhum. Eu estou frio por causa de cicrano. Mas aí, exatamente, estava nele. Estava nele. Aquele não que a vida deu só fez ele colocar para fora o que estava dentro dele. Então, em verdade, o que nós temos que entender? Quando a vida nos der um não, eu não devo me revoltar, eu devo tirar as lições daquilo dali e fazer aquele ato de reverência e dizer, seja feita a tua vontade. Eu te cortei, vai lá. Não, ele praticou uma série de crimes. Primeiro ele matou, ele seduziu uma mulher casada, né? O marido descobriu e é quando ele é assassinado pelo marido. Vocês lembram disso? Ele é assassinado pelo marido da mulher. Ele vai, compra um vinho muito caro, leva lá na casa paroquial, o convida, né? A noite estava frio. Ele era padre, viu? Ele era padre, né? Então, ele morre envenenado, né? Depois, ele já tinha morto também, tinha estuprado uma menina, né? E a menina engravidou, procura por ele e ele diz que não, que ela tinha que casar com um empregado mais humilde que tinha lá na igreja. A menina volta para casa e se mata. O pai vai atrás dele dizendo que a menina amanheceu morta, ele corre na frente, chama o médico, né? O que foi que aconteceu, aí conta para o médico alguma coisa e fica por ali mesmo, né? O pai confessa, o pai dele na hora que está morrendo, que tinha uma outra família e que ele distribuísse os bens. Deixou, né? Um papelzinho. Deixa tudo escrito que ele tinha que fazer. Quando o pai morre, ele pega essa espécie de um testamento e esconde num armário lá que nunca ninguém iria abrir esse armário. Né? O quarto caso é de uma mulher que aparece com uma criança na casa dele. Ele tinha acabado de almoçar ou de tomar café, uma lauta mesa, e chega aquela mulher magérrima, com aquela criança magérrima também, dizendo que a criança era filho dele e tal, que o menino estava, que ela estava tuberculosa, a criança também estava tuberculosa, e ele chama um empregado e manda soltar os cachorros bravios e toca a mulher de lá para fora. E o último caso era de um padre, né? Que tinha, o padre tinha um problema de saúde e precisava ficar naquela igreja que era no litoral, que fazia bem para o caso dele. Né? E ele queria aquela igreja a todo custo para ele. Então, o que é que ele faz? Ele vai por trás, fala para o bispo, né, que o padre era bom, que aquele padre queria ir lá para as montanhas e transfere o padrezinho lá para as montanhas. E o padre morre com ódio, odiando ele. Né? Quer dizer, então foram esses casos assim violentos que ele praticou. Olha a confusão que ele arrumou para ele, né? Com
certeza. Meus irmãos, vamos nos direcionando para o final do nosso estudo. Alguma pergunta ou alguma colocação? Foi bom o estudo? Nós vamos iniciar o próximo capítulo a próxima semana, tá? Porque para iniciar e dar uma quebrada, alguma pergunta, alguma colocação? Vamos fazer a nossa oração, Francisco de Assis? Senhor, fazei instrumento de vossa paz, onde houver ódio que eu leve o amor, onde houver ofensa que eu leve o perdão, onde houver discórdia que eu leve. A lição do seu discípulo amado, nos convidando constantemente a servir e não a ser servido. Muito obrigado, Senhor, por todo esse banquete que nos foi ofertado essa noite, por todas as lições que o Senhor nos convidou e nos convida, a renovação interior, a maturidade espiritual e emocional. Graça te damos, Senhor, e muito obrigado a todos vocês, amigos espirituais, por nos ter conduzido pela inspiração e pelo amparo dado em silêncio. Muito obrigada, amor de nossa vida.